Olá, eu sou o Guto Maranhão e hoje vou passar o solo da música Lenha, né? Rio Negro e Solimões. Essa música está no tom de Mi maior, tá? É a música do compositor Zé Cabaleiro. É a música Lenha, vou te passar aqui o solo em cinco partes, passo a passo, casa por casa, nota por nota, tudo bem simplificado e vai ter a tablatura aí para você, que não tira olhando aqui, tá? Não pega de ouvido, né? Então, se você gosta do assunto, já se inscreve aí no canal, se está chegando agora, se inscreve aí. Toca aqui no sininho, né? Assina aí todas as alternativas que você vai receber todo o nosso conteúdo, né? Receber todas as publicações aí. Comente que é importante. O seu like, ele quer dizer que você gosta do canal e cada like que você dá, você está impulsionando esse vídeo para mais uma pessoa, tá legal? Você assiste e na hora que você dá o like, você manda ele para outra pessoa, tá legal? Vai ter a tablatura para cada parte, já vamos lá a primeira parte, né? Para facilitar, você vai fazer aqui, ó, vai tocar, vai apertar aqui a corda sol casa 2 e a si casa 3, tá? Depois você vai tocar a sol casa 2 e martela na sol casa 4, ó. Tá? Repetindo aqui, ó. Dedo 1, corda sol casa 2 e dedo 3, corda si casa 3, ó. Aí você vai tocar sol casa 2 e martela na sol casa 4, ó. Depois vai tocar a mizinha solta, ó. Depois a si casa 3. Novamente toca sol casa 2 e martelar na sol casa 4. Beleza? Aí depois si casa 3. Aí depois você vai tocar o mizão aqui, ó. E martela mi casa 2 e martela na mi casa 4 e puxa, ó. Depois mizão solto, ó. Essa é a primeira parte, tá legal? Ficando aqui, ó. Beleza? Tá legal? Espero que você tenha entendido. Aí a gente vai à parte 2, né? Do sol. Você vai pegar si casa 7. Toca, faz um slide para si casa 9, ó. Depois toca mais duas, três vezes, ó. Tá? Ó. Si casa 7, toca, faz um slide para si casa 9, ó. Aí mais uma vez si casa 9. Mais uma vez. E agora toca mais uma vez e arrasta para si casa 7, ó. Subindo, tá? Aí toca mais uma vez si casa 7. Mais uma vez. Toca mais uma vez si casa 7 e arrasta para si casa 9. E depois si casa 7. Ficando aqui, ó. Beleza? Essa é a parte 2. E aí a gente vai à parte 3. Legal? A parte 3 você vai fazer aqui, ó, no Si, na casa do Si, aqui é a casa 7, ó, essa nota aqui é um Si, aí você vai fazer ela meia pestana, pegando aqui da corda Ré para baixo, tá? Aí você vai tocar Ré casa 9, e a Sol casa 8, e a Si casa 7, ó, fazer um sweep aqui, ó, tá? Não é junto, é um sweep, uma de cada vez, ó. Ré casa 9, Sol casa 8, Si casa 7. E depois você vai tocar Si casa 9. Depois toca mais uma vez Si casa 9, arrastando para Si casa 10. Depois Si casa 9 novamente, arrastando para Si casa 5. Ó. Quando chegar aqui na Si casa 5, você toca junto com a Lá solta. Beleza? Ficando a parte 3 assim, ó. Essa é a parte 3. E aí a gente vai para a parte 4. Você vai fazer aqui, ó. Corda Sol casa 2 e corda Si casa 3. Você vai tocar 4 vezes junto com
a quarta corda solta, tá? Vai tocar Sol, casa 2, Si, casa 3 e a corda Ré solto. Vai tocar 4 vezes, ó. Quando chegar na quarta vez, você desliza aqui para Sol, casa 4 e Si, casa 5, né? Já tocando o misão solto, tá? Quando chegar aqui, ó. Então vai ser aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Aí, ó. Desliza, né? 1, 2, 3. No 4 você já toca no misão, o baixo, tá? Então vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4. Aí toca mais 2 vezes aqui, né? Aí pega mais uma. Agora você vai tocar aqui, essa posição aqui, e subir lá pra casa 2, ó. Um slide voltando, ó. Beleza? Aí toca mais 4 vezes aqui, né? Toca 3 e na quarta você desliza já para o Mi, ó. Beleza? Ficando aqui, ó. Tranquilo, né? A parte 4, ó. Mais uma vez, clicar na parte 4. Sol, casa 2, Si, casa 3. Você vai tocar 3 vezes. Na quarta, você desliza pra cá, ó. Pra Sol, casa 4 e Si, casa 5. Já com baixo no Mi, tá vendo? Então vai ser, ó. 1, 2, 3. Aí toca mais uma vez. Agora toca mais uma vez aqui e arrasta voltando lá pra casa 2, ó. Aí repete, mais 3 vezes, ó. Na quarta você desliza, ó. Aí toca mais uma vez. Aí depois a gente vai pra quinta parte. A quarta parte ela vai ficar assim, ó. Ó. 1, 2, 3, 4. Aí 1, 2. Aí um slide pra cima, lá pra casa 2, mesmo modelo, ó. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Essa é a parte 4, né? Repetindo, ó. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Novamente, ó, um slide voltando pra lá. Aí 1, 2, 3, 4, 1, 2. Aí você vai fazer o final, que é a parte 5, que é igual a primeira, ó. Beleza? Mais complicadinho de você pegar aqui vai ser a parte 4, mas eu vou repetir ela aqui novamente, tá? Parte 4, ó. Dedo 1, Sol, casa 2. Dedo 3, Si, casa 3. Aí você vai tocar as duas cordas junto com o Rézinho solto aqui, ó. 1, 2, 3. Aí você já toca aqui o baixo do Mi e puxa, ó. 4, né? Aí toca mais 2 vezes. Toca mais uma vez aqui, sobe lá pra onde tava, né? Sol, casa 2 e Si, casa 3. E repete, ó. Ré solto, Sol, casa 2, Si, casa 3, 3 vezes, ó. Quando for na 4, você desliza para o Mi, já com o baixo no Mi, ó. E toca mais 2 vezes. Beleza? Essa é a parte 4. E a parte 5, ela é igual a parte 1, né? Você vai pegar aqui Sol, casa 2, martela na Sol, casa 4, ó. Vai tocar Mizinha solta, Si, casa 3. Novamente, Sol, casa 2, martela na Sol, casa 4, Si, casa 3, e aí você vai tocar Mizão, casa 2, toca martela na Mi, casa 4 e puxa, ó. E depois toca Mizão solto. Lembrando que quando você tocar aqui Mi, casa 2, martela, Mi, casa 4 e puxar, o que vai ficar soando é a Mi, casa 2, tá, ó.
E depois você toca misão solto, ó. Beleza? Espero que você tenha compreendido, consiga tirar esse solo aí, beleza? Se você conseguiu, comenta aí abaixo, eu vou fazer a tablatura para que você possa pegar direitinho aí, tá bom? Até o próximo vídeo, se Deus quiser.